E aí, pessoal, tudo bom? Como vocês estão? Tudo bem? Então tá bom. Para você que não me conhece ainda, meu nome é Akiko. Moro há mais de 30 anos no Japão. Então aqui eu mostro um pouquinho da cultura, falo dos costumes, falo das coisas boas e também das coisas ruins. Então espero que você goste. Se você tá chegando agora e não sabe quem sou eu, então vem conhecer meu trabalho. Eu mostro de tudo um pouco do Japão. Hoje eu quero falar com vocês sobre como é a convivência nossa aqui no Japão. E a convivência depende muito de cada um, né? De como você convive com as pessoas. Ayou gozaimasu. O cumprimentar é muito importante. Você cumprimentar as pessoas. Como nós vivemos aqui, é um conjunto habitacional popular, tá? Tipo Coab no Brasil. Mas todos mantêm aqui a organização, tudo limpinho, organizado, na medida do possível. E aqui, olha aqui, vocês estão vendo? Podaram algumas árvores e vão guardar os gravetos. Vão deixar secar as folhas e deixar guardar os gravetos. Mas por que aqui que vão guardar os gravetos? Porque, como eu já disse, moramos em uma região onde tem muito, muito terremoto. Ó, tá vendo? Todo lugar tem graveto. Ó, ali também. E como tem gravetos, podaram uma árvore muito grande que tinha aqui. Infelizmente tem que podar porque ela vai crescendo e vai tomando conta do espaço, mas não foi perdido, porque vão aqui guardar esses gravetos para quando um dia acontecer um terremoto muito forte e que a gente não tiver gás, não tiver como cozinhar. Então já foi dito na reunião que esses gravetos vão ser para cozinhar. Nessa região aqui, tá vendo? Aqui é todo um campão abertinho. Todo lugar tem um lugar para você fazer uma fogueira de uma maneira segura. E poder assim cozinhar alguma coisa para você sobreviver. E olha que coisa interessante, eu vou mostrar para vocês. Tá vendo esses bueiros aqui? Isto é uma fossa. Então, o que foi dito na reunião? Que esses bueiros aqui vão servir um dia, se Deus me livre, Deus me livre e guarde, aconteceu o terremoto e não pudermos usar o banheiro, vão ser comprados um tipo de uma barraca que vai ser colocado bem em cima desse bueiro, aonde as pessoas vão poder usar, e ela vai direto para a fossa. Então tudo é muito pensado para, se de repente acontecer um terremoto muito grande, o que a gente tem que fazer, né? Eu, como faço parte dos síndicos, eu sempre participo. Eu tenho que participar das reuniões. Então, tudo isso é falado, tudo isso é dito. Então, tá sendo comprado barracas para colocar ali em cima daquela fossa, num caso de emergência. Acho que são três fossas igual aquela, aonde todo o esgoto do prédio corre por essa fossa. Agora, para onde vai, minha gente, não sei te dizer. Mas só sei que já foi dito que vão ser compradas barracas para colocar. Não sei se acho que esse daqui também deve ser uma fossa. Não sei. Mas foi dito que vai ser colocado ali. Entende? Aqui é onde nós convivemos em total tranquilidade. Só o corvo grita aqui. Estão ouvindo? É o único que grita aqui, é o corvo. A melhor coisa que tem é você conviver bem com as pessoas. A pior coisa que tem é você não conviver bem com as pessoas, seja no ambiente de trabalho, seja no ambiente onde você mora. Então,
Eu aqui, eu procuro sempre estar colaborando com tudo. Eu sempre estou cumprimentando as pessoas. Meus filhos sempre cumprimentaram todos. O Denis Motovlog também, sempre que pode, ele está participando da limpeza. Então todo mundo se doa um pouquinho, sabe? Eu acho que isso faz a diferença para você ter uma boa convivência, aonde você mora, né? Vocês sabem que existem casos de pessoas que não gostam e não querem participar de nada. Tanto japoneses como estrangeiros, né? Porque aqui é habitado também por muitos estrangeiros brasileiros, paquistaneses, indianos. E algumas pessoas odeiam participar, não querem. Então, onde todos se unem para manter tudo isso limpo e organizado, algumas pessoas não querem participar. E o que que acontece com essas pessoas? Elas, dependendo do motivo, né? Se são saudáveis, porque aqui todos conhecem todos. Então, algumas pessoas têm algum problema de saúde que realmente não podem participar da limpeza, não podem. Não tem condições físicas, né? Aí é relevado. Mas se você é saudável e se nega a ajudar a manter tudo isso daqui limpo e organizado, levam para a direção que existe um escritório que toma conta de tudo isso. E essas pessoas são punidas. Algumas são até convidadas a se retirar, a deixar a moradia. Então, tudo aqui é muito levado a sério. Todos têm que participar. Se não tem condições, que falem o motivo. Então, na reunião sempre é dito, tal pessoa de tal prédio não participa. Olá, tudo bem? Você é novo aqui, né? Você é novo? Então se inscreve no canal. Você tá gostando? Deixa o like. Ah, você já é das antigas. Muito obrigada por sempre estar aqui presente comigo. E tudo muito limpinho, porque uma vez por mês tem a limpeza. Então, todos os moradores aqui têm que vir e fazer a limpeza. Tirar matinho, varrer. Hoje é dia de limpeza. Vou mostrar rapidinho, tá? Como que funciona. Ai! Todo mundo limpando. E é assim que funciona, olha. Pessoas de idade, a maioria. Varrendo, catando mato. Aí, eu Até cozinha, tá vendo? Toda vez, cada um limpa um lugar. Hoje eu vou limpar o banheiro. Então, é assim que a gente organiza a limpeza. Aqui é a casinha onde a gente faz a limpeza. E todo mês cada um vem. Eu sou incumbida de limpar a casinha de reunião. Aqui é a casa de reunião, tá vendo? São várias salas. E aqui que todos se reúnem para fazer a reunião, para discutir coisas sobre o condomínio. Então, todo mês, uma vez por mês, a gente tem que vir aqui e limpar a casinha. Oiô gozaimasu! Aqui é a cozinha. Tem tudo aqui. Então, quando tem uma reunião ou tem algum evento, a gente cozinha aqui. Isso aqui são garrafas térmicas para fazer chá. E é tudo muito limpinho, tá vendo? Porque todo mês, uma vez por mês, a gente vem aqui e limpa. E é tudo muito organizado, porque cada um tem uma incumbência. A minha é de limpar a casa, mas com mais duas pessoas. Então a gente vem e limpa. Já limpei o banheiro. Depois eu mostro mais um pouco. Tem poucas pessoas limpando.
Mas como vocês podem ver, é tudo muito limpinho. Cada um vai pro cantinho. Vou catar agora matinho. Bora catar matinho. E aí a gente arranca mato, limpa a vidraça. Todo mês. Uma vez por mês. E quem não vem, tem que pagar multa. Porque todos têm que colaborar com a limpeza do lugar onde você vive. Tá vendo? Tudo muito limpinho. Você não vê um papel. Essa é a casinha de reunião. Todo mês eu venho aqui, me reúno com os condôminos para a gente discutir coisas sobre o prédio, problemas, o que tem que ser feito. Tudo muito organizado. E ali são os troncos. Mais gravetos. Em todo cantinho tem graveto. Mais gravetos. Meia hora de limpeza. Agora a gente leva o lixo até ali, onde acumula. E o lixeiro leva depois o lixo que a gente recolheu. E aqui estão todas as folhas, lixo que foi juntado. E aí durante a semana o lixeiro leva. Então ficou limpinho. Tudo organizadinho. E como é um lugar que venta muito, as roupas voam. Aí as pessoas deixam aqui assim, ó, tudo que encontra pelo caminho, para quem perdeu, achar. Tão simples, né? E é um conjunto habitacional grande. Olha só. Quantos prédios tem, né? E tudo muito limpinho. O meu é esse, que é o A. É o B, aí tem o C, o D, o E e o F, são 6 prédios. Ali tem uma fonte, jorra água 24 horas. Quem conhece meus vídeos já sabe dessa fonte aqui, mas é uma água contaminada. Já vieram aqui, pesquisaram a água, não é uma água potável. Mas é uma água que serve para lavar carro, para regar plantas. Eu sempre venho buscar água aqui para as minhas plantinhas. Em falar nisso, preciso vir buscar. Faz tempo que eu não venho. Os passarinhos vêm beber dessa água. Os gatinhos abandonados também vêm beber dessa água. Então, é uma água que se de repente acontecer alguma coisa, que nós vivemos num país que tem muito terremoto, então, se de repente acontecer alguma coisa e essa fonte não for prejudicada, teremos água, né? É só ferver. E aqui é o conjunto habitacional onde eu moro. É um prédio do governo. Então, aqui o aluguel é calculado conforme sua renda. E a renda da família. Então, tem situações que às vezes nem vale a pena você morar aqui, porque fica muito caro. Porque se o casal trabalha, tem filhos e os filhos trabalham, é tudo calculado pela renda da família no total. Ó, aqui, cheguei na máquina aqui, tá vendo? E aqui tem a latinha aqui. O barrilzinho onde eu vou jogar as latas, as garrafinhas que eu encontrei. Olha o Monte Fuji. Tá branquinho. Eu moro aqui já faz mais ou menos uns 13 anos. E a minha convivência aqui sempre foi perfeita. Muitas vezes a convivência, a boa convivência, não depende só de nós, né? Você pode
tá fazendo tudo certo. Mas se de repente você tem um vizinho chato, aquele vizinho que implica com tudo, que nada tá bom, que não te dá bom dia, nem olha na sua cara e só sabe te criticar, aí fica difícil mesmo a convivência, né? Mas nós aqui, graças a Deus, nunca tivemos problemas com vizinhos. Nunca. Espero não ter. Me diz como é a sua convivência. Você já teve problemas? Tem problemas com o vizinho? Conta, comentem. Como é a sua convivência no Japão, ou no Brasil, ou na Europa, ou nos Estados Unidos? Não importa aonde você esteja. Mas eu queria que você me contasse como é a sua convivência. Qual a sua convivência, o meio ambiente onde você vive? Você vive bem? Você tem problemas? Mas você que está aí, do outro lado, me conta como é que é a sua convivência com seus vizinhos. Você que está aqui no Japão, a gente ouve muito falar que tem alguns dantes, que é esse conjunto habitacional, que dá barraco feio entre estrangeiros, entre japoneses. E aqui, olha a tranquilidade, tá vendo? Ninguém tá falando alto, só os corvos gritando. E é aí que é bom. Samuio, né? あ、あの、お茶のとこに入れば、あ、ちょっと暖かいけど。そうだよね。来週も暖かくなるって言ってたよね。はい。どうも。 Vocês entenderam? Você saber se comunicar com as pessoas, cumprimentar. Aí ela fala, eu falei, bom dia. Tudo bem? Tá frio hoje, né? Aí ela falou, é, não, mas se você ficar no solzinho ali, fica quentinho. Então, sei lá, gente, é tudo uma questão de você saber se comunicar. Às vezes a pessoa não quer papo também, você vai cumprimentar, a pessoa nem te responde, então você fica quietinho. Mas é tudo uma questão de você cumprimentar as pessoas, né? Isso faz parte do convívio. Vocês conhecem Narciso? Olha que florzinha linda. Se chama Narciso, parece uma orquídea, né? Agora é a vez delas. Olha que lindas. Esse já é um outro tipo de Narciso. Das pétalas dobradas. Olha que linda. E olha o silêncio. Você não escuta aquele som alto, tocando, aonde uma pessoa está ouvindo uma música e quer que todos ouçam a mesma música. É muito chato, né? Aqui não tem isso não, olha. Olha o silêncio. É muito bom. E aí, gostaram do vídeo? Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, por favor. Então, eu quis mostrar nesse vídeo um pouco como é a nossa convivência aqui no Japão. Eu sei que algumas pessoas têm problemas, que não, nós tivemos muita sorte de morar nesse lugar, onde o nosso convívio é muito bom. E o ambiente aqui, a localidade também é boa, porque tem tudo perto. Tem um vídeo, inclusive, onde eu mostro, eu faço um tour pelo bairro aqui, mostrando que tem. Vão lá assistir, tá bom? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. E deixem o like, por favor. Tchau, pessoal. Até a próxima. Fui. Tchau.